Aqui o macho Machuca ruia querendo, querendo. barbuia O chica vê deu a deu a. tu men que Viva a o prada chichuca. leite chave, chave de Deu male. a E tu Vem me que quer lá guilhames? vês Pra dar leite o chave, chave chicão de de mole. romalé. Oribuia, deu a. E tu me quer guilhames? Apo ulici Esse se bem ben gostosinho, godim, chum de zil querendo. cevidim. E Aí te recunhes? Apitam xia tibula, una na minha patria, e a xarena. Ani nam tia lucatinha male, só estou que saíra os ma. Ale chum na ye, po ulici se berchodim, chum de zil cevidim. Aí dem gunye, pitam shia tibula, una na minha patria. E a chalena, yes na tia lucatine male, só estou que extraíra os ma. Salgo. Ale chum na ye, E e aí o que?